Rádio TV FASP RJ, transmitindo via internet. Gestão Dr. Álvaro Barbosa. Olá, bem-vindo a mais um programa de rádio e TV web da FASP RJ. Hoje o nosso entrevistado é o presidente da Associação dos Funcionários Administrativos da Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, César Ribeiro. Tudo bem, César? Tudo bem. César, nós estamos aqui na reta final, né, de 2015, né, um ano bem complicado, né, para a sociedade, né, e para os servidores também, né? Também fazem parte da sociedade, mas para os servidores, né, que vem lutando há vários anos, vários servidores, né, cada um com suas características, né? E como é que você avalia este ano, né? Você como presidente da Farrio, como é que você avalia? Foi um bom ano para os servidores públicos? Primeiramente, bom dia. Obrigado mais uma vez aqui à Federação pela oportunidade de abrir o microfone novamente para nós divulgarmos nossas questões internas do administrativo da Prefeitura do Rio de Janeiro. O ano 2015, com certeza, não foi um bom ano. Os fatos deixam bem claro, foi um ano muito difícil, não só para os administrativos, como também para outras categorias que estão em luta, no caso do pessoal da educação, do pessoal da saúde, que também estão brigando com o PCSS já há algum tempo. No nosso caso, é a luta mais antiga da prefeitura hoje, o nosso PCSS está completando agora, no mês de dezembro, 8 anos de luta, de longa espera. E a partir daí nós estamos passando por muita dificuldade. Um governo que ainda que está fechou o diálogo, ou seja, não conversa mais com os administrativos, não tem mais reuniões, não tem mais negociações, apenas portas fechadas, seja um sim ou um não, claro, deixando muito claro mais um não. Um prefeito hoje está mais preocupado com a campanha do atual secretário de governo do que as questões que envolvem os servidores. A outra coisa que marcou muito o ano 2015 foi a greve dos garis, que estão no público, né? E outra coisa, né? Mais um ano que o salário dos servidores públicos municipais estão congelados. Ou seja, nós estamos com apenas uma reposição que ocorre por medidas de lei que... E hoje não temos aumento, não temos plano de corte de salário, não temos nenhuma política de valorização, não temos absolutamente nada nesse sentido. Apenas o silêncio. O silêncio é pior ainda, né? Sim. Que há 8 anos, realmente, você falou 8 anos, que você vem até aqui na FASP, né? Sim. Participar de artigos em jornal, participou da rádio, agora da TV web, né? Pela segunda. Está virando uma constante, porque a luta dos administrativos. Até o ano passado, final de 2014, nós tivemos um bolo na frente da prefeitura quando nós completamos 7 anos de espera. Então, foi um momento que nós chamamos a imprensa, enfim, uma ou outra apareceu, teve uma repercussão dentro da prefeitura também. E mesmo assim, não houve sensibilização por parte do prefeito. No ano 2014 até tivemos uma promessa, tivemos uma boa mobilização, tivemos algumas centenas de administrativos fazendo mobilização, atos, na frente da prefeitura, chegamos a ser recebidos por força de pressão, tivemos um grupo de trabalho que concluiu os estudos de impacto orçamentário, impacto em folha, todo o cenário que seria para o ano 2015. Saímos de 2014 com a promessa do prefeito, palavra dada pelo prefeito, que teríamos o nosso plano de cargo e salário a partir de janeiro deste ano. Nós estamos em dezembro, ou seja, mais de um ano depois da promessa, e a promessa não foi cumprida. Ou seja, nosso plano de cálculo de salário ficou na promessa, não ocorreu, e então temos um constrangimento, porque agora nós conseguimos, pelo menos, né, uma aprovação de uma emenda que prevê uma reserva orçamentária na Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2016, e o prefeito está se posicionando contra, com várias manobras, medidas, utilizando os vereadores da base. Né? Agora, então, em 2014, ele chegou a conversar com vocês? Sim, fomos recebidos não diretamente, né, por ele, pelo ex-chefe de gabinete naquele momento, que já falava pelo prefeito, nos deu a palavra.
a mensagem foi as seguintes palavras: eu estou dando, o prefeito está dando a palavra que será aprovado para o ano de 2015, vocês receberão a partir de janeiro de 2015 o plano de cargos, carreiras e salários. Isso não ocorreu. Até o presente momento, ou seja, isso foi em abril de 2014, nós já estamos em dezembro de 2015, já com um pé em 2016 e nada ocorreu. Quem sabe está esperando para o Natal? Pois é. Um presente de Natal, né? Só uma brincadeirinha aqui, só para relaxar, né? Pois que é. O assunto é sério, né? É, muito tenso. É. Agora, César, você falou em vereadores, né? Como é que foi a mobilização dos servidores na Câmara, dos vereadores? Foi assim. Eles estão preparados para tratar desse assunto? É, vamos em dois momentos. Primeiro momento é o seguinte. No executivo, ou seja, com o prefeito e com os secretários, nós tivemos, de uma parte, diálogo. Ou seja, a partir de um alto grau de mobilização dos administrativos, nós conseguimos garantir um grupo de trabalho. Aquele momento foi muito pouco, mas é o que nós conseguimos naquele momento. E a partir de abril de 2014, uma nova fase da luta do PCCS se abriu. Ou seja, a partir de abril, nós tivemos destacados para tratar do PCCS, dos administrativos, dos secretários, secretário de Fazenda e de Administração naquele momento, para justamente dar posição, impacto orçamentário a partir da aprovação do projeto e o mesmo impacto com a folha de pagamento, quanto aumentaria isto. Então, o que ocorre a partir dali? Nós concluímos um processo que já estava 5 anos na gaveta, ou seja, estava na Secretaria de Administração durante 5 anos parado, sem resposta, sem análise, sem nada, por ordem do gabinete do prefeito. Quando nós concluímos o grupo de trabalho, quando nós tivemos todo o estudo de impacto, isso eu falo estudo oficial de prefeitura, ou seja, assinado por 2 secretários, isso já era setembro de 2014. Então, neste momento, o prefeito manda uma mensagem dizendo que não poderia, que estávamos vivendo uma crise financeira, que não tinha dinheiro, não tinha como cumprir a sua palavra. Ou seja, naquele momento a palavra caiu por terra, uma palavra dada, uma categoria de quase 8 mil pessoas, com a expectativa de ter, a partir de janeiro de 2015, o seu plano de cargos, carreiras e salário no seu contra-cheque, ou seja, uma longa espera de 7 anos, naquele momento, está indo para agora 8, neste mês, não ocorreu. Então, voltamos a procurar algumas figuras, ou seja, o alto comando da prefeitura, porque não fazia mais sentido procurar os secretários responsáveis, porque eles já tinham dado a resposta, eles já tinham o seu estudo de fazenda e administração. Eu falo o anterior, que agora temos um novo, né? Então, a partir daquele momento, o chefe da Casa Civil, o Guilherme Scheller, nunca me recebeu. Nunca. Pedro Paulo, que assumiu a nova secretaria e foi ex-secretário da Casa Civil, como fez de praxe desde 2009, nunca me recebeu, nem mesmo para dizer um não, um silêncio. Ou vários ofícios foram colocados, inclusive até quando ele foi candidato a deputado federal, ele chegou a prometer que não receberia, enfim, mas como é que é a campanha eleitoral? Tudo muda depois. Ah, então, prometeu, não me recebeu, e o próprio prefeito, então, esse, enfim, é uma distância do servidor absurda. Nós temos um abismo entre os servidores e o prefeito, ou seja, uma pessoa inacessível, né? Chegamos ao ponto, em 2014, o 13º andar, os elevadores são desligados, ou seja, você tem que chegar, tem que ir pelo 14º andar, ou pelo 12º, subir ou descer um lance de escada, você tem uma tranca na porta, desse tamanho assim, mais de 1,5 metros, e um guarda, tipo, onde você vai. É muito tenso hoje andar nesse andar. Você tem o grau de distância entre os servidores e o prefeito. Diante desse quadro tal caótico, ou seja, digo caótico porque acabou o diálogo. Ou seja, temos uma promessa não cumprida, acabou o assunto, e simplesmente queria pegar o nosso processo e quer no esquecimento. Nós, enquanto categoria, enquanto a Farria, em assembleia, porque tudo na Farria é decidido em assembleia, nós tiramos que não iríamos desistir do projeto. Então, resolvemos procurar a Câmara. Então, procuramos a ajuda da Câmara, procuramos os vereadores, apresentamos o nosso pleito. E lá foi apresentado, foi aprovada uma autorização de
E na, agora, mês passado, em outubro, né, a aprovação da LDO de uma emenda, ou seja, uma menção do PCCR dos administrativos no orçamento de 2016. Ou seja, então, não estamos abrigando 2015, 2016. Foi aprovado. Para nossa surpresa, agora em novembro, quando foi mandada a mensagem, o projeto de lei da LOA, ou seja, a lei permanente, lei orçamentária anual, a emenda aprovada na LDO, ela não foi enviada pelo prefeito, nem a nossa e nem do pessoal da saúde. Emenda que foi aprovada por unanimidade, ou seja, 46 vereadores presentes no plenário votaram a favor, inclusive a base governista, porque naquele momento o prefeito vetou a nossa emenda no primeiro momento, que foi aprovada, e no plenário nós derrubamos o veto. Então, ou seja, ele está incidindo descumprimento de uma lei, ou seja, ele está incidindo uma ilegalidade, infelizmente, né? Então, assim, estamos nesse pé, estamos agora lutando para implementar a emenda na lei orçamentária do ano que vem. Infelizmente, nós sofremos um duro golpe agora, sexta-feira, que tentamos corrigir essa ilegalidade. No primeiro momento foi colocado em plenário, estou falando agora dos vereadores, né, de se devolver o texto original da proposta da LOA 2016 ao prefeito para ele corrigir. No segundo momento, não, vamos fazer melhor, vamos consertar o texto aqui e acabar com a ilegalidade. Então, agora sexta-feira, teve reunião da Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira. Os três membros são a Rosa Fernandes, a Rafael Aloísio e João Cabral, ambos do PMDB, ou seja, partido do prefeito. E se recusaram a corrigir essa ilegalidade, falando que não vai ter emenda na LOA. Ou seja, saiu uma reunião de comissão de orçamento sem a nossa luta agora vai ser em plenário, de se colocar em plenário essa emenda. Agora, diante dos fatos, né, que você apresentou, por que o prefeito está se comportando desta maneira? O que que você pensa a respeito? Isso é uma pergunta que eu faço e os próprios administrativos fazem enquanto categoria. O porquê dessa animosidade entre o chefe do executivo, que é o senhor Eduardo Paes, e a categoria administrativa? O porquê disso? Ou seja, é uma coisa assim que é muito difícil de se entender. Ou seja, fecha-se o diálogo, ou seja, foi muito difícil ter aquele contato que eu mencionei anteriormente, de estar no gabinete. Aquilo foi fruto da mobilização, ou seja, eu tenho que fazer um protesto, botar centenas de pessoas ali na frente, mais de 700 pessoas na porta da prefeitura. As pessoas participam, né? Sim, bastante. Naquele momento participaram. Houve um entendimento. Sim, é que ele estava num momento, as pessoas não aguentam aquela agonia. Quando começou, até 2008, no antecessor dele, o ex-prefeito, nós tínhamos um diálogo, ou seja, ia, conversávamos, colocava o nosso ponto, e dali foi feito o texto original. Isso lá em 2008, foi fechado o texto original do PCCS. Quando senta essa nova gestão em 2009, tudo muda. Tudo muda. Não tem horário, não tem agenda. Somos recebidos muitas vezes pelo assessor do assessor. Espera, vamos ver, estamos analisando, vocês têm que ter paciência, porque isso por aquilo. E hoje, né, o sentimento dos administrativos é de desrespeito, abandono, entendeu? Desprezo. E isso que os administrativos não aceitam. E como nenhuma categoria que está passando pelo mesmo que nós estamos passando, está aceitando. Porque nós temos entendimento. Se nós temos um processo administrativo concluído, um texto de plano de cargos e salários pronto, nós temos uma análise oficial de prefeitura pronto, o impacto dentro do orçamento do município hoje, mínimo. E dizer que estamos numa crise e que não pode pagar, não acreditamos nisso. Nós recusamos acreditar. Até mesmo pelo comportamento hoje da prefeitura. Nós estamos num momento que a prefeitura coloca seus mega eventos, estamos com megas obras. Boa parte dessas obras estão sendo questionadas pelos movimentos sociais, por entidades da sociedade civil. Então não há um consenso sobre essas obras. Então, você acha que influenciou, quer dizer, as obras,
as Olimpíadas, né, isso tudo influencia na decisão? Não, acho que não. Perfeito. Acho que não. Tem nada a ver, né? Não, porque muito antes da decisão do Rio de Janeiro ser escolhido, tanto como sede da Copa do Mundo 2014, como sede das Olimpíadas, então, desculpa, antes, né? Antes disso a gente já não estava sendo recebido. Antes disso eu estava tendo uma má vontade em tratar do assunto, né? Então, também boa parte dessas obras, ela tem financiamento, tanto dinheiro da União, como dinheiro do Estado, dinheiro de empréstimo, entendeu? Reconhecemos também que é um evento importante. Poderia ter sido uma grande oportunidade do Rio de Janeiro se desenvolver economicamente. Isso. Se tivesse sido tomar decisões diferentes que os atuais gestores tomaram. Mas não vou entrar nesse mérito, a gente perdeu o foco. Uhum. Né? Isso não sou eu, são diferentes dirigentes, associações sindicais colocam isso, são parlamentares, sociedade civil, várias entidades que questionam. Principalmente que são obras que não foram discutidas com a sociedade. Simplesmente, olha, ok, vou derrubar a perimetral, ponto. Uhum. Vou fazer um VLT na Rio Branco, ponto. E tudo assim, ponto. E assim, acho que até se cria, não só com os servidores, como a própria a sociedade carioca, uma animosidade, uma antipatia, ou seja, um problema isso. E hoje a prefeitura também, assim, tirando os megas eventos, ela não tem demonstrado que está com dificuldade financeira. Já foi, saiu agora, em novembro, duas semanas, né? Uma semana atrás, uma reportagem anunciando a festa da Procuradoria, ou seja, a Procuradoria-Geral do Município vai ter uma festa de final de ano, ou seja, tem um tratamento diferenciado em relação aos outros servidores, né? A festa vai custar R$170 mil. Sem falar o que sai diariamente aí pelo DO, despesa com estacionamento, N coisas que são feitas, né? Empréstimos que estão sendo feitos, ou seja, o orçamento original das grandes obras já não está sendo suficiente. A prefeitura está querendo pegar um empréstimo de R$800 milhões para terminar o BRT, porque o orçamento original já não deu. Já não deu, né? Então são coisas que a gente começa a se questionar. Será que realmente... E é mais revoltante ainda, sim, né? Sim, é questão de prioridade. Mas hoje está ficando claro, tanto para os administrativos, como para o conjunto de servidores, que não somos prioridades para essa gestão. Este é o grande problema hoje, no passado. E são servidores que... necessários, né? Sim. São servidores necessários. O serviço público como um todo, e os próprios servidores, não é uma questão de patrimônio. Porque nós somos... Nós, o que acontece? Você faz uma seleção aberta a toda a sociedade. Você quer ser servidor no município do Rio de Janeiro? Quero. Então, tá bom. Então, se você quer aqui na prova, se você vai fazer um concurso público, eu acho que tem mais democrático, uma das coisas mais democráticas da sociedade brasileira, um grande avanço, conquista nossa república. Você faz a prova, foi qualificado, ótimo, vai ser um servidor, e a partir dali você vai investir a sua vida profissional a se dedicar ao município, ao Estado, à União. Ser servidor é você ser um trabalhador permanente dentro da máquina. Ou seja, você vai se qualificar, você vai ter um conhecimento de máquina, você vai ajudar a desenvolver, você vai ajudar a fiscalizar as entidades públicas e privadas, você vai ajudar a dimensionar o melhor funcionamento do município. Em resumo, toda e qualquer coisa dentro da máquina pública que ela tem que ser revista, inovada, cancelada, criada, ela vai passar obrigatoriamente por um quadro permanente de servidores públicos. E, por tudo que você falou, o servidor tem que ser realmente respeitado, qualificado, né? E, só um parênteses, falando na questão dos administrativos, porque além do concurso público que nós fizemos, hoje nós recebemos uma gratificação pela Lei 3789, promulgada em 2004, que nós temos que passar a ter direito a receber uma gratificação de capacitação. Mas só pôde receber essa gratificação por qualificação quem fez um curso e passou na avaliação final desse curso. Ou seja, nós temos, além de sermos concursados, nós também tínhamos avaliados pela Prefeitura para ascender profissionalmente. Então, nós estamos falando de um grupo de servidores que não faz sentido ter o plano de cargos e salários mais antigo da prefeitura, a espera mais longa, entendeu? E um tratamento completamente aquém do que merecendo. Ou seja, isso.
Essa, eu ia até te perguntar o que, que você. Qual o seu plano para 2016? Você continua como presidente da Farril? Continua lutando, vai continuar lutando? Não, a luta luta não vai parar. A luta, né? Dos administrativos, elas têm que continuar. Inclusive, eu digo que para todos os servidores públicos hoje, todos que estão em luta, devem continuar lutando. E quem não está em luta, que passe a lutar. Porque nós estamos passando agora um momento. É a união, né? A união que faz a força, sim, né? Aquela velha frase. E é importante colocar também o diálogo entre categorias. Uma marca da nossa gestão, da minha gestão na Farril e da minha equipe, foi sempre procurar parcerias com outras categorias. Ou seja, conversar, visitar, aqui mesmo no espaço da FASP, conhecendo outras categorias, outros sindicatos, outras associações, ou seja, na rua, nos movimentos sociais, enfim. Nós temos um entendimento que nós estamos passando por um novo momento dentro da prefeitura de movimento sindical associativo. Nós temos categorias mais fortes, mais bem organizadas, e menos fortes e menos organizadas. As mais fortes tiveram muito destaque em 2013, 2014, através de mobilização que chegaram até mesmo a greve, como os garis, os professores, que tomaram maior destaque. Percebemos uma coisa. Chega até um determinado ponto, há um desgaste, bota uma força, ou seja, foi momentos que até pararam a cidade, mas chegou o momento de desgaste, falta uma maior força. Então, pensando, já estamos trabalhando em convocar as entidades, os diferentes servidores, para começar a trocar experiências, começar a dialogar e construir lutas unificadas. Porque juntos serão mais fortes, é possível achar o consenso. Ou seja, temos várias questões em comum. É a Previdência, em Previrio, que nós estamos entrando numa crise monumental. Ou seja, já estamos com déficit sério, né? E não estamos tendo resposta à parte da Prefeitura. Em virtude disso também, precisamos ter uma democratização do Previrio. A questão da própria ticket, padronização profissional da Prefeitura, que nós temos verdadeiros abismos. Tem uma vez, cargos no mesmo nível de escolaridade, atribuições muito parecidas, que um ganha 6 vezes mais que o outro, né? Temos lá uma situação hoje análoga do agente de administração, que é um cargo administrativo, né? Que está tendo essa remuneração 2.000 e pouco, e um agente de fazenda que ganha mais de 12 mil reais, entendeu? Isso é uma coisa que não está certo. Cargos, às vezes de nível fundamental, ganhando mais que nível superior. Desvio de função, uma coisa que está ocorrendo muito hoje dentro da prefeitura. Está gerando processos, está onerando os cofres públicos, né? Porque não é o prefeito que está pagando. Quem está pagando por esse erro é a sociedade carioca. Por que não diminuir esses processos através da padronização, mudança na própria legislação, cumprimento da legislação já existente? Ou seja, conversar mais com o servidor. O que o servidor quer? Ou seja, se não dá para fazer o que quer, pelo menos uma parte. Bom, vamos lá, vamos entrar num acordo. Nós também estamos abertos ao diálogo, lógico. Isso. Ter um entendimento. Né? Se a prefeitura chegar hoje e você, você não pode fazer isso porque tem uma dificuldade concreta, não sejam desculpas. A gente pode negociar, recuar aqui, aparar uma aresta aqui e ali e ter condições realmente de chegar no entendimento. Mas sem com falta de diálogo não dá. Né? Não dá. Eu acho que o ano 2016 vai ser um ano difícil. Não só os servidores municipais, o cenário que está se construindo no Brasil hoje, o que foi ano 2015, está dizendo o que vai ser ano 2016. Vamos ver o resultado das políticas aplicadas para a preparação da Copa do Mundo, das Olimpíadas. O resultado vai vir em 2016, inevitavelmente. Né? Ou seja, é dinheiro um ser melindrado, né? Se não tratar bem, ele vai embora. O orçamento do município não vai ser diferente. Né? E vai ser um ano difícil, né? Sim, vai existir. As Olimpíadas, o ano vai ficar praticamente. Sim, né? Com certeza. Parado. Agora, pela própria crise que você comentou, o problema dos servidores, então eu acho que vai ser mais fácil você unir essas outras categorias, né?
Porque eu acho que já deve estar todo mundo assim desesperado, né? Uhum. As pessoas querem ser ouvidas. Não, né? Não sou eu que vou unir todo mundo, não, gente. Eu sou uma parte disso. Acho que os outros dirigentes chegam ao entendimento. Que tomem, né, isso, a iniciativa também. Eu acho que é por aí. As pessoas realmente têm que se unir e tentar, né? Resolver as questões, sim, né? Sim, porque assim, cada setor. Essa crise que ocorreu agora em 2015. Nós tínhamos o Brasil, agora ser um pouco ser mais abrangente, o Brasil passou por três grandes crises. Veja, uma econômica, por erros mesmo. Ou seja, o Brasil fez opções que não deveria ter feito. Ou seja, de 94 a 2015, ou seja, o governo Fernando Henrique até a Dilma, passando pelo governo Lula de 8 anos, foi feito opções no Brasil que estão custando caro hoje. O Brasil fez a opção de ser um país agroexportador, ou seja, não desenvolveu sua indústria. O seu campo industrial, com o programa de privatização dos anos 90, também nos custou caro, nós perdemos a Vale do Rio Doce, dezenas de empresas ligadas ao grupo Petrobras. Nós não abrimos, ou seja, foi tudo para a mão de grupos estrangeiros. Nós perdemos nossa telefonia para grupos estrangeiros. A questão energética, hoje você fala tanto, crise energética, está faltando luz, enfim. Isso foi privatizado. Ou seja, no sistema Eletrobras, boa parte foi privatizado. O sistema de transporte, ou seja, desde da ditadura militar até antes, não se investiu no sistema na malha ferroviária no Brasil. Ou seja, quando nós tivemos um problema de combustíveis, nós tivemos falta de combustíveis de hidrocarboneiros. O que vamos fazer? Né? A própria questão da água. Essa tragédia agora de Mariana, lá em Minas, nós temos que prestar toda a solidariedade para todas as pessoas que tiveram suas vidas destruídas, as famílias destruídas, cidades, sonhos. E as próprias pessoas perderam sua vida nessa tragédia, que não foi acidente, foi uma má gestão. Pensar, será que valeu a pena realmente privatizar a Vale do Rio Doce? Privatizar o nosso subsolo, nossos recursos minerais? Ou seja, acho que não. Foi colocado ali também, ou seja, agora está questionando os órgãos públicos responsáveis por fiscalização. Aquela barragem, ou seja, quando você projeta uma barragem, você tem que saber, ou seja, ter um conhecimento da bacia. Vai ser hidrográfica daquela região, o conhecimento de solo, o conhecimento geológico daquela região, o ciclo de chuvas, qual as máximas, as mínimas. Mas será que ninguém fez isso? Até o momento, e principalmente, se algo der errado, qual o plano de emergência? Nós estamos praticamente a um mês da tragédia e não foi apresentado pela empresa responsável hoje, pela aquela represa, qual o plano de emergência? Não foi apresentado nada. Qual o plano de contingência? O que está acontecendo hoje? Já estamos em dezembro. E hoje, né? O Rio de Janeiro, que tivemos praticamente tudo privatizado, o que melhorou no Rio de Janeiro? Ou seja, a telefonia, por favor, até me desminta se for o caso, será que melhorou a telefonia no Rio de Janeiro? O sistema de transporte privatizado melhorou? Ou seja, aumentou mais de 900%. O valor da tarifa hoje, dos ônibus, trens e metrôs, né? Algo privatizado. Agora, quem responde, porque, por exemplo, o metrô, esse escândalo que surgiu agora em novembro também, da linha 2, que ligaria o Estácio à Praça 15. O governador Sérgio Cabral fez um rabicho ali, a linha 1A, ligando a São Cristóvão Central. A gente não tem capacidade nenhuma de ter duas linhas naquela estação, ou seja, então uma estação pronta aqui na Carioca, enterrada, esquecida, mais de 40 anos. O que está acontecendo? Realmente tem que ser por esse caminho que você até comentou agora, né? Da sua própria sociedade, né? Os sindicatos, associações e a sociedade, né? Nós temos que nos unir para ver se resolve alguma coisa, sim, né? Sim, principalmente assim, a questão foi colocada hoje. Não resolver, né? Mas pelo menos sim. Reivindicar. O debate hoje está sendo colocado, é um debate, agora em 2015, é justamente o fracasso das privatizações ocorridas no Brasil.
entendeu? Porque o Brasil, as maiores empresas do Brasil hoje, incluindo o Petrobras, foram empresas estatais. A industrialização brasileira foi feita por órgãos estatais, a Petrobras, a Vale do Rio Doce, a CSN, a Companhia Siderúrgica Nacional também privatizada, e nada melhorou, só piorou. Hoje estamos num país que está frágil dentro do cenário internacional, mergulhado em corrupções, vários esquemas de corrupção. Chegamos ao ponto assim, de ser algo quase que esquizofrênico que está sendo hoje no Brasil. Você tem uma oposição que se coloca hoje contra a Dilma, enfim, e quando chega um determinado momento das investigações, ela também está envolvida. Está envolvida. E você não sabe mais quem é quem ali, quem isso é aí, o acusador e quem é o acusado. Isso aí é um outro problema, pois, né? É. A gente pode até conversar depois, sim, você vem aqui. Realmente você é um professor de história, né? Também, né, César? Sou formado em história. Isso mesmo. Então, ok, César, você quer deixar um recado para o prefeito, aproveitar o nosso espaço? Claro. Dá só um recadinho ali para a câmera para ele. Pode ficar à vontade. Ah, ao prefeito, né? Eu peço mais uma vez, sensibilize com a nossa questão, né, que tenha maior sensibilidade às questões administrativas. Também todos os servidores públicos do município. Não abandone esse patrimônio que hoje que a prefeitura tem, ou seja, reveja algumas posições. Vamos ter um maior entendimento, vamos abrir um maior diálogo no ano 2016, vamos conversar. A palavra acho que hoje deve entrar hoje no, na agenda de governo do senhor, que seja o diálogo. Vamos conversar e tudo pode ter um entendimento. Já os servidores públicos, né, caso a gente... Quando vier mais na rádio esse ano, tá, estamos caminhando no final do ano aí, eu desejo um feliz 2016, com muita saúde, paz para você e seus familiares, entendeu? E que esse espírito de luta, de resistência que estamos cultivamos ao longo desses anos, continue em 2016, para que 2016, apesar de todas as perspectivas negativas, apesar de todas as dificuldades que podem vir e virão, nós sejamos capazes de fazer um ano melhor e terminar o ano 2016 muito melhor do que estamos agora. Mas isso tem que passar diretamente por união, solidariedade de classe, entre todas as categorias, porque só assim seremos fortes, tá bom? Muito obrigado e até a vitória sempre. Obrigada, César, e boa sorte para você no ano de 2016. Obrigado. Rádio TV FASP RJ, transmitindo via internet. Gestão, Dr. Álvaro Barbosa.